Meus queridos irmãos e irmãs, neste vídeo nós compartilharemos algumas mensagens de Jesus Cristo para a confidente católica Jennifer, Estados Unidos. Para quem não conhece, Jennifer é uma mãe e dona de casa americana. Durante a comunhão em uma missa, Jesus começou a falar com ela, dando mensagens de amor e advertência. Ele a instruiu a apresentar essas mensagens ao Papa João Paulo II. Contra todas as probabilidades, Jennifer conseguiu chegar ao Vaticano e suas mensagens foram entregues ao cardeal Stanislaw Divesh, secretário pessoal de João Paulo II. Em uma reunião subsequente, Monsenhor Pawel Ptasnik, amigo íntimo e colaborador do Papa, aconselhou Jennifer a espalhar as mensagens para o mundo da maneira que puder. Segue agora as mensagens. Meu povo, a hora está se aproximando, e estas mensagens são para ajudá-los a navegar pelos eventos que estão prestes a acontecer. Vocês começaram a ver a divisão na minha igreja, pois muitos dos meus filhos escolhidos caíram nos caminhos do mundo. Vocês verão países de enorme poder cair em ruínas e o surgimento do anticristo. Meu povo, os profetas predisseram a vinda do Messias. Meus mensageiros em todo este mundo estão escrevendo estas mensagens para ajudar a prepará-los para o despertar que vocês enfrentarão. Meu povo, não se tornem mornos para esses eventos acontecendo ao seu redor, pois maiores provações e sofrimentos virão em seu caminho, e vocês não devem ser como o homem tolo que é pego de surpresa. Vejam, meu povo, vocês estão vivendo em um mundo onde suas liberdades serão tiradas, pois a vinda do anticristo está próxima e muitos de vocês cairão em sua armadilha. As suas vidas se tornarão tão difíceis que será mais difícil para vocês sobreviverem. Eu avisei vocês para não se envolverem nos confortos do mundo, pois são aqueles que simplificaram que serão capazes de sobreviver. O anticristo virá e afirmará ser o seu verdadeiro Messias, mas vocês serão testados e enganados assim como Adão e Eva foram tentados. Meu povo, vocês devem se voltar para mim, pois sua força só virá do seu verdadeiro Pai no céu. Meu povo, eu falei a vocês da vinda do anticristo. Vocês serão marcados e numerados como ovelhas pelas autoridades que trabalham para este falso Messias. Não permitam que vocês mesmos sejam contados entre eles, pois vocês estão se permitindo cair nesta armadilha do mal. Sou eu, Jesus, quem é o seu verdadeiro Messias, e eu não numero minhas ovelhas porque seu pastor conhece cada um de vocês pelo nome. Meu povo, não permitam que vocês mesmos percam o foco na cruz e se distraiam, pois é por suas distrações que vocês serão pegos de surpresa. Essas almas malignas que virão para tirar de vocês a sua fé, qualquer coisa que mostre que vocês escolheram servir ao seu verdadeiro Messias, irão testá-los e persegui-los, e alguns até serão martirizados por sua disposição em falar a verdade, falar minhas palavras. Este anticristo virá e tentará destruir qualquer coisa que seja minha. Ele mostrará a vocês seus poderes com falsos milagres. Meu povo, não se deixem enganar, pois ele logo mostrará a vocês sua verdadeira identidade. Eu falei a vocês sobre permanecer em oração silenciosa, porque à medida que esses tempos continuam a se desdobrar, vocês serão preenchidos com contínuas dúvidas e confusões, e será apenas pela minha graça que vocês serão capazes de se manterem focados e saber que o verdadeiro caminho é o caminho para o céu. Vocês tentaram simplificar suas vidas com seus mais recentes meios de comunicação, mas eu aviso vocês para estarem em guarda, pois esses mais recentes dispositivos de rastreamento logo rastrearão seus movimentos, pois vocês se tornarão como ovelhas numeradas para as autoridades deste falso Messias, este anticristo. A batalha começou a se intensificar e vocês não serão poupados, pois quanto mais vocês se esforçam pela santidade, maior a luta, pois Satanás busca a sua alma. Não percam a esperança ou se desencorajem, pois eu nunca abandonarei meu povo. É importante que vocês permaneçam em guarda, pois se não estiverem vigilantes em suas orações, vocês podem ser guiados de maneira errada,
pois meus refúgios não só protegerão vocês das tempestades, mas também das forças do Anticristo. Meu povo, eu aviso vocês que enquanto estão sendo atormentados com grande tentação, vocês verão o surgimento do Anticristo. Será em meio a enfermidades, fome, conflitos e devastação que vocês verão a maior tentação, pois, como eu disse a vocês, suas vidas se tornarão simplificadas. Cada dia que lhes é dado é um dia de preparação. Minhas palavras não vêm para que vocês as ignorem, mas sim para que vocês as levem em consideração. Não se tornem como os tolos que serão pegos de surpresa. Os sinos das minhas igrejas logo serão silenciados, e a divisão se multiplicará levando à vinda do Anticristo. Vocês verão a vinda de uma guerra que terá nações se levantando umas contra as outras. Meu povo, eu avisei vocês que é por causa da guerra no ventre que a mão justa do meu Pai está prestes a atacar. Hoje, eu peço que vocês venham viver na minha luz. Hoje, eu peço que vocês venham aos sacramentos e limpem sua alma e caminhem pelo caminho do Calvário. Minha mão está aqui para guiá-los. Agora vão e façam como eu pedi, pois eu sou Jesus, a luz do mundo que logo iluminará suas almas, e a minha misericórdia e justiça prevalecerão. Meus queridos irmãos, estas mensagens são um chamado à renovação da fé, um convite para permanecer leal aos princípios cristãos, apesar das pressões externas. Fala também da emergência do Anticristo e das armadilhas e ilusões que virão com ele. O Anticristo é frequentemente entendido como uma figura de engano, um falso profeta que desafia a verdadeira fé. A advertência aqui é dupla. Primeiro, devemos estar preparados para resistir às suas mentiras. Segundo, devemos nos ater firmemente à verdade e à luz de Cristo, sem nos deixar enganar por falsas promessas ou deslumbrar por milagres falsos. As mensagens também nos advertem sobre a tirania tecnológica, a perda de privacidade e a ameaça de controle totalitário. É uma convocação para estarmos conscientes de como nossa dependência de dispositivos digitais pode ser explorada para fins nefastos. Mas, apesar desses desafios, Jesus Cristo nos lembra de que não estamos sozinhos. O verdadeiro Pai é a fonte de nossa força e Ele nunca nos abandonará. Por fim, há uma clara referência à necessidade de oração e preparação espiritual. A oração é vista como uma fonte de força, um meio de resistir à tentação e ao engano. A preparação espiritual é um chamado para aprofundar nossa fé, para nos aproximar dos sacramentos e purificar nossas almas. Em meio às tribulações e provações, somos chamados a nos voltar para a luz de Cristo, a fonte de esperança e salvação. Este é o verdadeiro caminho para o céu, um caminho de fidelidade, resistência e dedicação à verdade de Cristo. Rezemos. Jesus misericordioso, de quem a natureza é ter compaixão de nós e nos perdoar, não olhe para os nossos pecados, mas sobre a nossa confiança que depositamos em sua infinita bondade. Receba-nos todos na morada do seu sagrado coração e nunca nos deixe escapar dele. Te imploramos por seu amor que une vós ao Pai e o Espírito Santo. Pai eterno, volte seu olhar misericordioso sobre toda a humanidade e especialmente sobre os pobres pecadores, tudo envolvido no coração mais compassivo de Jesus. Por causa de sua tristeza e paixão, mostra-nos a tua misericórdia para que louvemos a onipotência da tua misericórdia para sempre. Amém. Invoquemos agora com confiança a intercessão de São Miguel. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém.